Estamos com tudo pronto, agora sim, passou a licitação, tivemos ganhador, ele já está entregando a mercadoria, na verdade já está sendo toda montada as cestas para que a entrega seja feita nas escolas urbanas, nas escolas rurais, porque como são mais de 11 mil kits, nós não temos como entregar sem a participação das escolas, sem ser nas escolas, por conta da pandemia. Então, o que é que nós queremos? Nós queremos uma logística que não tenha aglomeração. A escola vai se preparar para chamar os pais, não são os alunos que vão receber, são os pais ou o responsável pelo aluno. E esses pais, se as crianças estudam pela manhã, eles devem ir pela manhã. Se quem estuda à tarde, deve ir à tarde. Pessoal da EJA, que estuda à noite, vai receber à noite. A zona rural, o modelo segue. A cesta, ela é composta por 13 itens e a zona rural recebe nas escolas e da mesma forma ela vai entregar para os pais daquela comunidade. Se o pai tem 5 filhos na escola, ele receberá 5 cestas básicas. É o kit merenda escolar, mas é uma composição de cesta. Eu vou citar aqui os itens. Nós temos arroz, feijão, café em pó, leite integral, achocolatado em pó, biscoito de sal, óleo de soja, macarrão, flocão de milho, açúcar, sardinha, carne moída e calabresa. Teve todo esse atraso, era para entregar em abril, mas tivemos um problema. Mas a gente veio para a mídia, para as redes sociais, para dizer que durante o mês de maio a gente entregaria. E vamos entregar.